gostou do vídeo? Então já deixa o seu like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal. Aciona o sininho aqui abaixo para que o YouTube possa continuar te mandando as notificações de vídeos novos. E fiquem ligados, eu postarei os vídeos do Batera e Bombeira aqui nesse canal. Lá vou mostrar o meu diário da viagem, do hotel, passagem de som e a zoeira toda. Muito obrigado por assistir o vídeo e fortalecer ainda mais o canal. Nos vemos em breve. Aquele abraço.